Então isso é ótimo, mas alguns de vocês podem ter encontrado uma solução melhor para esse problema. Um momento atrás, quando estávamos nas páginas de manual procurando coisas relacionadas a minúsculas, qual poderia ser outro bloco de construção que podemos empregar aqui? Com base no que está na tela aqui. Sim? Então, toUpper, há uma função que literalmente faria a coisa de capitalização para mim. Então, eu não tenho que entrar nos detalhes dos 32 negativos, mais 32, eu não tenho que consultar essa tabela. Alguém resolveu esse problema para mim no passado. E vamos ver se eu consigo realmente voltar a isso. Lá vamos nós. Vou agora usar isso. Então, em vez de fazer um s colchete i menos 32, vamos usar uma função que outra pessoa escreveu e apenas dizer toUpper s colchete i. E agora vai fazer a solução para mim. Então, se eu executar novamente make uppercase e depois fazer lentamente ponto barra uppercase, digito hi, agora está funcionando conforme o esperado. E honestamente, se eu ler a documentação do toUpper, voltando para a minha página de manual, o que você verá é que ela diz que se for minúscula, ela retornará a versão maiúscula. Se não for minúscula, já é maiúscula, é pontuação, só vai devolver o caractere original. O que significa que, graças a essa função, eu posso realmente melhorar isso significativamente, me livrar de todas as minhas condicionais e apenas imprimir o valor de retorno toUpper. Deixá-lo para quem escreveu essa função para descobrir se algo é maiúsculo ou minúsculo. Tudo bem. Pergunta sobre esses tipos de truques? Novamente, tudo se reduz ao básico da semana zero, mas estamos apenas construindo essas abstrações em cima. Sim? Sim, infelizmente, não. Não há maneira fácil em C de dizer me dá tudo. Isso por razões históricas, de desempenho. Eles querem que você seja explícito sobre o que deseja incluir. Em outras linguagens, como Python, Java, uma das quais veremos mais adiante nessa turma, você pode dizer me dê tudo. Mas isso, na verdade, tende a ser uma prática não recomendada, porque pode retardar a execução ou compilação do seu código. Sim? Ah, a parte superior acomoda caracteres especiais, como pontuação? Sim. Se eu lesse a documentação de forma mais pedante, veríamos exatamente isso. Ele me devolverá uma pontuação de exclamação, mesmo que eu o tenha passado. Então, se eu fizer maiúsculas aqui, vou fazer ponto barra uppercase, desculpe, ponto barra uppercase, H, I com ponto de exclamação, e ele vai lidar com isso também, passar inalterado. Sim? Pergunta muito boa também. Não, não temos acesso a uma função que, pelo menos, vem com C ou vem com a biblioteca do CS50 que apenas forçará a coisa toda em maiúsculas. Em C, isso é realmente mais fácil dizer do que fazer. Em Python, é trivial. Portanto, fique atento a outra linguagem que nos permita fazer exatamente isso.